E aí galera do YouTube, eu vou mostrar pra vocês como mudar o radar do Counter-Strike. Primeiramente, nós vamos entrar aqui no meu site aqui, que é maxdons.tk. Deixa ele carregar aqui. E aí galera, ele aqui ó. Meu site maxdons.tk, eu vou estar deixando ele na descrição do vídeo aí pra vocês, tá? Aí ó, ele carregar, nós vai até parceria, que tá aqui ó. Deixa eu esperar ele carregar não. Aqui ó, vai estar aqui ó. Aqui ó, parcerias. Um pouquinho aqui pra baixo, aqui ó, parcerias. Clique com a strike aqui assim. Aqui ó, Counter Strike aqui ó, clica aí, clicou. Aí agora nós vamos clicar aqui ó, skin de mapas para o Counter Strike. Aqui ó, skin de mapas, isso aqui ó, skin de mapas para o Counter Strike. Clica aí. Escolhe seu download, muda o radar do Counter Strike. Aqui ó, mudar esse radarzinho aqui. Vou querer esse aqui ó, vou pegar este aqui ó. Clique em download, escolhe qual você quer. Clique em download, é rápido de baixar. Olha lá, já baixou. Agora vamos lá, né? Esse aqui é de outros vídeos que eu tava fazendo. Esse aqui é de outras coisas que eu tava colocando aqui na descrição da vídeo aula, tá? Tava colocando armas e essas coisas no Counter-Strike, tá? Pronto. Agora sim. Splitter. Abre a pasta Splitter do radar. Recorta. O que tiver dentro dessa pasta Splitter, você recorta. Recorta. Vai em disco local C. Arquivos de programas. Um strike, seis strike, splitter aqui ó, splitter bem no finalzinho, você cola aí na pasta splitter, cola, ele vai pedir para substituir, coloca assim né, mover e substituir, o meu ele vai carregar, ele vai procurar o mapa, aí vai mudar o modelo, vamos ver se vai demorar. Isso vai demorar. E pessoal, fica muito barulho de carro, ônibus aí, porque na frente da minha casa tem um ponto de ônibus e uma avenida. Aí tem vezes que os ônibus quebra, como agora, tá um avião quebrado com barulheira, com uma barulheira, se você não entender muito, por causa do ônibus aí, tá? Moveu, pronto galeria, moveu, agora abre com strike, abre com strike, vamos esperar um pouquinho aí, olha a tela,
Eu vou colocar sem boot, só pra ver se o radar do mapa mudou. Vamos lá. Pronto, galera, aí, ó. Vamos ver se funcionou. Vou pegar o Pokémon aqui pra testar. Ó lá, funcionou. Ó o radar ali no mapa ali como tá, ó. Aqui, ó lá, ó. O radar no mapa como tá. Aqui, ó. Deixa eu parar aqui pra ver. Aqui, ó. Ó o radar lá do mapa. Ficou muito bom. E é isso aí, galera. Espero ter ajudado vocês. E obrigado por estar assistindo a videoaula. E isso aqui só pra dizer, esse pinguim na mão é a bomba, tá? Todo mundo também. Valeu por estar assistindo meu vídeo aula. E quem gostou e achou fácil de mudar o mapa, dá um joinha.